Fala galera, nesse vídeo vamos trabalhar notas com sétima e explicando mais como funciona as notas sustenido e bemol. Beleza? Chora cavaco e vamos pro vídeo. Fala galera, eu vou estar passando para vocês as notas com sétima e depois estar explicando como que se faz o sustenido e bemol. Beleza? Então vamos lá, dó natural que eu passei no outro vídeo, você colocando o dedo aqui, ó, você faz o dó com sétima. Eu não consegui todos os acordes, então eu não vou estar pondo na tela, mas eu vou estar explicando aqui de um jeito bem fácil, ó. Fez o dó, colocou o dedinho aqui, ó. Dó com sétima. Agora vamos pro ré. O ré nesse formato, né, natural, você fazendo ele nesse formato, voltando aqui, ó, é o ré com sétima. O mi é facinho, né? Esse é o mi menor. Você só tira o dedo aqui, só deixa esse dedo aqui, vai ser mi com sétima. Mi menor com sétima, aliás, né? Que o mi com sétima aqui, ó, é igual o ré aqui, ó, só que nessa casa, mi com sétima. Beleza? Esse aqui é o mi menor com sétima. Mas é uma nota já que você vai ter aprendido. Então, mi com sétima. Fá, ele é assim, você faz ele nesse formato. Fá com sétima. O Sol, a mesma coisa nesse formato. Sol com sétima. Depois vamos pro Lá, né? Tem assim também, ó. O Lá com sétima nesse formato igual do Sol, só que nessa casa. E tem esse aqui, Lá com sétima. Depois vamos pro Si com sétima. Beleza? Se você não pegou algum aí, você dá uma voltada no vídeo aí, que agora eu vou estar explicando as notas sustenido e as bemol. Vamos lá, Sol natural aqui, né? Como que eu... Aí geral pergunta, os novatos, iniciantes não sabem, né? Tá lá numa cifra assim, Sol sustenido. Mas um negocinho, né? Um negocinho sustenido, o cara que tá iniciante, ele não vai saber o que é. E que já não tem intimidade com a música. Ele vai falar, mas que nota que é essa? G e um negocinho? Aí você vai saber o quê? Vai saber que sustenido é você só pular uma casa. Então você tá no Sol. Aí lá pediu Sol sustenido. Isso aqui é Sol sustenido, você só pula numa casa. E é igualmente no bemol. Tem nota que não tem um bemol. Mais pra frente, não nessa playlist, mas eu vou estar trazendo como ler, né? Ler, por exemplo, Sol é o quê? G, Dó. Dó é o quê? C, entendeu? Esses números que não vai estar assim. Dó, Ré, Mi, né? Na cifra vai estar assim, C, D, entendeu? Então mais para frente eu vou estar trazendo esses vídeos para vocês. Mas o foco desse vídeo aqui é explicar como se faz sustenido e como se faz bemol. Então vamos lá. Sol sustenido vocês já pegaram, né? Aqui, ó. Pulou uma casa, mesmo formato, é o Sol sustenido. Agora o bemol, vamos fazer no Si o bemol, que o Si tem bemol. Aqui, ó, Si. Não tem Si sustenido, entendeu? Só tem bemol. Então, Si sustenido vai ser um Dó. Dó. Aqui é Dó. Agora, o bemol, Si bemol, tá lá, BB, que é Si bemol. Você vai voltar uma casa e vai ser aqui, Si bemol. Então, ela funciona como? Como Si bemol e como Lá sustenido. Entendeu? Então, esse aqui é só um bate-papo para vocês entenderem como fazer um Sol sustenido, um Si bemol, um Lá sustenido. Entenderam? Então eu espero que esse vídeo venha ajudar vocês. E eu vou estar trazendo mais para frente como que lê, né? Como que é Sol, vai estar lá na cifra G. Então eu vou estar explicando esses detalhes, porque para quem está começando, quem é iniciante, não tem muita intimidade com a música, com o instrumento de corda, ele não vai saber que um G é um Sol. Entenderam? Mas eu vou estar fazendo esse vídeo mais para frente. Então o vídeo de hoje vai ficar por aqui. É só isso que eu queria passar para vocês, o entendimento de uma nota sustenida e uma nota bemol, e que não é difícil de fazer. Você entendendo as naturais, você vai conseguir fazer sustenido e bemol, beleza? Então, deixa o like aí no vídeo para estar me ajudando. Tamo junto, é nóis, hein? Fala galera, e aí, gostou do vídeo? Deu para entender como funcionam as notas com sétima, a sustenido e bemol?
Então já deixa seu like, compartilha aí com quem quer aprender a tocar cavaquinho. Passa essa playlist para ele aí, que é Aprenda a Tocar Cavaquinho do Zero, que vai dar tudo certo, ele vai conseguir aí, beleza? Ele vai aprender vendo os vídeos. Então eu vou deixar aqui na tela o vídeo anterior, vou deixar uma playlist, vou deixar também meu canal de jogos para você passar lá e se inscrever. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ainda tem mais um vídeo da playlist. E não perca esse vídeo que ele tá, que vai ser como tocar qualquer música com a cifra. Você vendo a cifra, você vai saber tocar qualquer música, beleza? Então tamo junto, que Deus abençoe a vida de cada um e obrigado quem assistiu até aqui. Fui!